Ao contrário do que diz a letra do África Negra, na voz do general João Seria, nós por lá ainda está a crescer, mas já está no Reino Unido. Neste reino, a chuva e o frio são fatores constantes, mas hoje os deuses decidiram colaborar com nós por lá. Não está frio, nem chove. A temperatura está amena. Na terra da Sua Majestade, a nossa equipa foi recebida por membros da Casa de São Tomé e Príncipe, no Reino Unido. Olá, eu sou Alexandra Bragança Lacerda, da Casa de São Tomé e Príncipe no Reino Unido, e desejo as boas-vindas ao programa Nós por Lá. Estamos aqui no Parliament Square, que é a Praça do Parlamento, onde situas dois dos monumentos mais ícones do mundo, o Big Ben. Daquele lado temos o Westminster Abbey, a Abadia de Westminster. Aqui na Praça do Parlamento temos a estátua do grande Winston Churchill, um dos grandes primeiros-ministros do Reino Unido, que graceia aqui o nosso Big Ben e as casas do Parlamento. O Parliament Street leva-nos até Trafalgar Square, que é a Praça de Trafalgar, onde tem os Leões de Trafalgar e a estátua de Nelson. Nelson foi o que venceu a Batalha de Waterloo contra Napoleão. E na rua aqui em frente temos onde vai dar até o 10 Downing Street, onde está o David Cameron, onde vive o Primeiro-Ministro. Próxima paragem, Casa de São Tomé e Príncipe, no Reino Unido. Nós estamos no One Toronto Avenue, portanto, por aí atrás, que é o Centro Community Center, ou seja, é um espaço onde a Casa de São Tomé e Príncipe desenvolve as suas atividades, na qual nós convidamos o Nós por Lá para visitar o nosso grande espaço da comunidade de São Tomé no Reino Unido.
A Casa de São Tomé e Príncipe no Reino Unido surge para ajudar o governo britânico e as autarquias locais a resolverem os problemas de integração das minorias étnicas. Uma comunidade organizada é uma mais-valia para um Estado ou um país. E é isso que nós estamos a fazer com as nossas minorias étnicas, que basicamente o governo britânico não conhecia, São Tomé e Príncipe, em alguns aspectos pontuais, e nós tentámos a trazer estes valores e então nos foi concedido esse espaço tanto em 2010. Um dos maiores problemas da nossa comunidade é a língua inglesa. Por não ser fácil, nós arrancamos para ajudar a nossa comunidade. Ela precisa. E muito mais, não temos uma embaixada cá, uma entidade que possa conduzir e orientar a comunidade. Nós sentimos, aliás, cada cidadão santomense deve se sentir necessariamente um elemento aglutinador e capaz de ajudar o seu próprio irmão. A união faz a força. É com base neste princípio que a Casa de São Tomé e Príncipe no Reino Unido tem conseguido atingir os seus objetivos. Cada um com seus valores em diversas áreas, a juntar as forças e fazer melhor para o nosso país, além fronteiras e também mesmo cá na diáspora, tentar fazer o melhor para canalizar também alguns apoios para São Tomé e Príncipe. Só dessa forma organizada é que nós poderíamos conseguir. Nós por lá sabe que até 2011 viviam no Reino Unido cerca de 8 mil santomenses. E com a crise económica internacional, esse país passou a ser o destino de muitos santomenses que residem em Portugal. Há uma tendência a crescer, semanalmente chega sempre uma família. Portanto, nós constatamos isso também, que as pessoas solicitam-nos. E, portanto, no nosso registro constata um número bastante grande e a crescer. Estamos em Barkingle. Aqui residem muitos santomenses que vieram cá parar com a ajuda da Dona Júlia. Ela é proprietária do Café Portugália, que se encontra atrás de mim. Dona Júlia é cidadã portuguesa e reside no Reino Unido desde 1985. A integração dos cerca de 150 famílias santomenses nesta zona foi possível graças ao apoio desta amiga de São Tomé e Príncipe. A família santomense é unida. É unida. Um por todos e todos por um. É unida. São bem comportados. Às vezes também há um pouquinho de problemas com a justiça, mas isso é que são casos muito raros, que por acaso tenho ajudado naquilo que posso e dentro dos conhecimentos que tenho, não é? Das Ilhas Maravilhosas, pouco ou nada sabe. Apenas o desejo de um dia poder visitar as ilhas do Equador. Não conheço São Tomé, espero este ano ou no próximo ano visitar São Tomé. Um amon calabotlo, pa doço doço fica limpo. Este provérbio santomense aplica-se na relação entre Dona Júlia e Lídia Cardoso. Ela tem me ajudado, também tem ajudado muito a ela também. Somos colaboradoras, venho aqui para o Café Português também, de vez em quando dá uma mãozinha a ela. E aí estou. Tem familiares ainda em São Tomé? Tenho mãe, tenho irmãos, tenho família toda. Estou aqui, sou sozinha. Mande lá cumprimentos para ele. Beijinho, mãe, te amo. Estás a ver? Muito bem. Estás a ver? Muita saudade, já há 10 anos que eu não vou a São Tomé. Ela chora, ela chora. Em Barkingle, o Café Portugália é o ponto de encontro dos santomenses. A comunidade santomense é numerosa aqui nesta área e é um ponto frágil para muitos santomenses. Pois é. Quero agora mandar uns cumprimentos aos seus familiares em São Tomé. Já agora aproveito Orlando Fernandes, o meu pai, a Maria Luísa, os Santos Rodrigues Fernandes e os meus tios, que ainda, alguns que ainda lá vivem, e muitos primos, ao pessoal todo de São Tomé. Costuma ir a São Tomé?
Sim, tive em 2010, em 2011 e se calhar este ano. Tu vives aqui em Berkeley? Sim, sim. Vamos só contar aqui o café da Dona Júlia? Sim, sim, várias vezes. Porque é mesmo perto, só mesmo andar a pé, estou já no café, porque vivo mesmo aqui ao lado. Portanto, veio agora fazer o que aqui? Vim tomar um café, ver Santo Menses, conviver, conversar um bocadinho. Quando estão em grupo, o que é que costumam falar? A gente fala de tudo um pouco, de futebol, de mulher, de casa, de carros, tudo um bocadinho a gente fala. Nós somos jovens, a gente conversa, conversa de jovem, né? E de São Tomé? De São Tomé a gente também costuma falar de vez em quando, mas são boas coisas que nós temos de São Tomé, mais coisas, né? A gente fala também de São Tomé. O ex-filho do João Alemão, não é? Sim, sim. E agora, manda lá cumprimentos para o teu paizinho e a família. Olha, meu pai, mando cumprimentos, espera só o teu filho que dia 17 ele vai estar lá contigo. Está em Berkeley há quantos anos? Moro cá precisamente em Inglaterra 6 anos, mas no entanto barco há 3 anos. Costumeiro de férias a São Tomé e Príncipe? Já saí de São Tomé 12 anos e no entanto fui uma vez, que foi o ano passado, mas gostei, foi ótimo. Pelo visto costuma frequentar este café da Dona Júlia, porquê? Muito, porque o primeiro está muito perto de casa, está muito acessível. E no entanto temos cá muitos São Tomés, muito palopes em geral. No entanto, como o palopo faz um tanto lembrar a casa, faz lembrar em São Tomé, então estou sempre cá. Apenas amigos e alguns familiares em São Tomé? Tenho lá tios, tenho lá primos, mas pouco contacto tenho com eles. É, mas tenho lá família. Agora manda lá cumprimentos para eles. Ok, embora não venham por muitos anos, queria dizer que tenho muitas saudades, não é? Muitas saudades de lá, muitas saudades de minha terra e um enorme abraço para São Tomé. Está fora de São Tomé há quanto tempo? 14 anos e tal. Sempre a residir na Inglaterra? Não, eu residi em Portugal. Estou cá em Inglaterra há dois meses. E veio para ficar aqui na Inglaterra? Para já. Pois, é na cidade. Infelizmente, né? Devia estar em São Tomé, mas... Está cá com a sua família ou sozinho? Família, minha esposa. Há 2 meses... Em São Tomé, António, vivia onde? Praia da cadeia, ao pé da polícia. Pronto, meu pai faleceu, Agostinho foi despachante. Qual é a ligação que existe entre, digamos, neste caso, o seu caso, o António e a Dona Júlia? A língua. Ela entende o que eu falo, eu entendo o que ela fala. Eu compro pão, venho cá fazer compras, né? Com pão, enfim. É a única coisa. António ainda tem alguns familiares em São Tomé, né? Tem lá filhos, tem irmãos. Lázaro despachante, conhece? É meu irmão. E agora manda lá cumprimentos para eles. Abraço a meus irmãos, beijinho a meus filhos. E amigos, conhecidos. Estou aqui todos os dias, de manhã e à tarde, porque é onde se vê mais as matas santanenses e estou muito satisfeita de termos aqui e vermos os nossos amigos que há longos anos que já não têm visto e é aqui onde se encontram os nossos amigos. Aqui em Barco sente-se em casa? Eu sinto em casa por acaso e principalmente aqui no bar da Dona Júlia. Eu vim ver na Inglaterra devido à dificuldade, não é? Eu trabalhei na estatística há 26 anos, as coisas não corriam lá muito bem, fui a Portugal. E depois, como estão cá os meus filhos, então é onde eu vim para apostar aqui neste país. E por acaso estou cá há 2 anos e estou a gostar de viver aqui. O regresso para São Tomé, para quando? Não, para o próximo ano. Próximo ano vai a família toda, vamos passar férias em São Tomé, que é uma ilha fantástica. De agora, mandar cumprimentos aos seus amigos, sobretudo os da estatística. Os meus colegas estão do Instituto Nacional de Estatística, transmito muitos cumprimentos e quero também informar que no próximo ano estaremos todos juntos. E também para os meus familiares, que vivem melhorada.
Olha, eu gostaria de mandar um beijão para a minha mãe, estou cheio de saudades dela, um abraço ao meu pai. Há uma pessoa também especial que eu tenho em São Tomé, que eu não vou revelar quem é cá na televisão, como nem me imaginar. E devo dizer também que sinto saudades de casa, do sol, do calor, da praia, tem razão, da praia e de tudo mais, o clima, o ambiente, é São Tomé, aquela coisa, somos nós todos uma família, um grupo de amigos. Hoje estamos aqui 5 ou 6, como puderam ver, mas de certa forma estamos cá um chão, temos cá todos os nossos amigos, sentimos os nossos amigos por perto, sentimos, temos a oportunidade de estar sempre ao pé deles, de saber notícias, saber como é que eles estão, isso é bom, é sentir os salários de casa, é a nostalgia de casa que eu mais sinto falta. Alusivo ao 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe, a MISTP organizou várias atividades no Reino Unido. O torneio de futebol 5 realizado aqui neste pavilhão, que é um dos pavilhões que vai receber os Jogos Olímpicos 2012, foi uma das atividades organizada pela AMISTAP para celebrar o 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe. Em princípio estávamos direcionados para a organização do torneio de futebol 11, mas devido às condições atmosféricas e muitos mais, decidimos a última hora transferir o torneio para um torneio de futebol 5. E basicamente é isso que nós fizemos. Dentro dos últimos dois dias foram mover-se as energias todas para ver se realizávamos este torneio e finalmente, graças a Deus, conseguimos este magnífico pavilhão que vai fazer parte de um dos pavilhões para os Jogos Olímpicos também. E estamos cá hoje com a malta santomense a tentar fazer algo que nós gostamos, neste caso, que é o futebol. Dividimos o torneio em quatro equipas. Uma equipa de jovens sub-21, depois temos a chamada Seleção Olímpica Santomense, que são os sub-23, e depois temos a equipa normal de séniores, que são dos 23 até aos 29, 30 anos, e depois os restantes são a velha guarda, todos acima dos 30 anos. Eu sou natural da Trindade, mas passei muita juventude na cidade também, que vivi muito tempo com a minha irmã. Mas lá neste momento tenho os meus tios, o meu irmão também, um apaixonado pelo futebol, o Adert Santos. E depois tenho o Abílio e a minha irmã mais velha, Irene, também. A todos eles, um abraço e beijinhos para todos e voltaremos a ver-nos em breve. Portanto, estás aqui no torneio alusivo ao 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe. Como é que está a decorrer? Está a gostar? Bom, é assim, de princípio estou a gostar, sim, porque assim, desde que seja futebol, para mim é uma coisa bastante importante. Eu fui jogador durante uns tempos, então eu quero estar sempre presente onde há futebol. Estás aqui em Londres há quantos anos? Dois anos. Costuma, portanto, aos fins de semana praticar desporto, é isso? E sim, nesta altura não, mas já pratiquei bastante. Neste momento não tenho praticado porque não tenho tido tempo para isso. Os seus familiares são em São Tomé? Ainda tenho alguns em São Tomé, mas a maioria das partes está em Portugal. Mande lá cumprimentos então para os seus familiares? Sim, senhor. Espero que eles tenham passado bem o mais um 12 de julho, que tudo corra bem para eles, né? Pronto, vejamos se São Tomé concerto um bocado, né? Espero que eles estejam bons, que eu estou bom também, e felicidades. Carlos Pequeno também está cá na Inglaterra. Como é que vem cá parar?
situações da vida em Portugal não nos favoreciam e viemos para cá, eu como muitos outros, para tentar melhorar a situação da vida. As pessoas costumam jogar futebol sempre aqui no Reino Unido? Não posso dizer, porque eu estou um bocado afastado, eu fui desportista, mas estou um pouco afastado disso, mas eles mais jovens, dos 20 e poucos anos, estão mais unidos, mas já tenho 40 tal, mas já não estou assim muito mais inserido nesse âmbito. Muitas saudades da terra? Sim, temos, mas ainda como desportista que fui, os outros como Nelson Carneiro e outra malta, o Dalu, mas a idade passa e temos mais responsabilidade de família e compromissos, tanto cá como em Portugal, é muita saudade. Manda lá cumprimentos então para os seus amigos e familiares em São Tomé e Príncipe. Bom, para todos que escutam o programa do Jet Moniz, mando um cumprimento para todos e com muita saudade. Yuri, está a gostar de participar neste torneio alusivo ao 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe? Estou a gostar, está a ser bom. É a primeira vez que vocês organizam um torneio aqui em Londres? Assim, Futebol 5, sim, foi a primeira vez. No seu caso particular, como é que veio parar o Reino Unido? Eu primeiro saí de São Tomé muito pequeno, para Luanda. Meus pais viviam lá, eram imigrantes lá. E depois fui para Portugal em 92, fiquei lá há 4 anos, estudei, depois vim para cá em 97. Tem cá todos os familiares, filhos? Por acaso não tenho filho ainda, mas tem cá minha mãe, irmãos, yeah, isso. São amigos em São Tomé, muitos? Tem lá famílias, não só amigos e famílias, amigos de infância, tem lá ainda minha avó em vida, graças a Deus. Yeah. Desde que saiu de São Tomé, já regressou de férias? Já umas vezes, algumas vezes. Mande-lhe então cumprimentos aos seus familiares e amigos em São Tomé e Príncipe. Cumprimento a toda a gente, a avó Amélia, a toda a gente lá nas neves. João Xavier é jogador do Clube Palmar de Água Porca, está cá no Reino Unido a praticar também desporto, é isso? Pois, pá, a gente tem que fazer pela vida, né? Estamos cá de vez em quando ao fim de semana e pá, viemos cá jogar bola de vez em quando, né? Não podemos também abdicar totalmente do desporto, apesar de há outras facetas também, temos que jogar a bola de vez em quando, né? Para manter o físico, né? Como é que veio parar ao Reino Unido? Opa, necessidade aguça o engenho, né? E por isso não se pode estar parado. Sendo assim, as portas abriram e pá, apareci aqui, estou cá há algum tempo, 6 anos. Está cá com a família toda? Exatamente, estou cá com a família. Os seus pais estão em São Tomé? Não tem mais ninguém em São Tomé. Os meus pais, a minha mãe está em Angola e eu não tenho pai, né? Por isso, em São Tomé tem só tias, sobrinhos e pouco mais. Como é a comunidade São Tomé aqui no Reino Unido? Pá, ela é boa, né? Ela está dispersa, mas de quando em vez já há uma união, tipo hoje, não é? Haverá uma festazinha e o pessoal vai estar reunido certamente, né? Mas fora isso, costuma ser, portanto, há um bocado disperso, a produção está um bocado dispersa, dada também um bocado a conjuntura geográfica, né? O país é grande e as pessoas estão, cada um no seu canto, mas se encontra de vez em quando, encontra-se. Já agora, não tem familiares em São Tomé direto, mas deve ter lá muitos amigos, não é? Certamente tem, né? Amigos e primos. Queria mandar um abraço ao todo o pessoal que me conhece e os familiares direto, não é? Um abraço a todos. Foi considerado o melhor marcador do torneio? Sim, com certeza. Tive a oportunidade de fazer mais golos, uma vez que eu tenho farro por golo e tenho a técnica essencial para fazer isso. Treina em alguma equipa em especial, não? Ainda não tive a oportunidade, uma vez que bom, temos alguma dificuldade de encontrar equipa, porque temos que trabalhar e o horário não nos permite a procura de equipa. Tem familiares ainda em São Tomé?
Tenho enfim, os meus pais, a minha mãe, e tenho um irmão mais novo que também é um craque da bola, chama-se Adilson Santos, e quem sabe um dia ele pode estar aí conosco e comemorar a independência de São Tomé com essa iniciativa desportiva e dar a conhecer aos santomenses o nosso valor cá fora de paz. Mande lá cumprimentos então para os seus familiares. Gostaria de mandar um grande abraço aos meus pais, aos meus familiares em geral e a toda a população de São Tomé e Príncipe, e espero que todos os anos sejam anos de sucesso e desenvolvimento. Vir a Londres significa também visitar o Buckingham Palace, a residência oficial da Rainha Isabel II. Fiquem então com as imagens do Palácio Real. Estamos em Leytonstone e é aqui, atrás de mim, neste espaço, que decorre a noite de gala do 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe, aqui no Reino Unido. Esta festa serviu também para apresentar as finalistas do concurso Miss São Tomé e Príncipe 2012 no Reino Unido.
Estamos aqui na festa do 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe, que está a ser comemorada aqui no Reino Unido com a comunidade de São Tomense. Muita gente que veio aqui para assistir esta grande festa. Vamos então começar a ouvir os São Tomenses que residem aqui no Reino Unido. Começamos então por este jovem São Tomense. Como é o seu nome? Erasmo Águas. Erasmus, como é que está a decorrer a festa? A festa decorre bem. Está a decorrer bem, do meu ponto de vista está a decorrer bem. Há muita gente que eu não conhecia, estou conhecendo muita gente agora e eu acho que a noite está boa. É a primeira vez que participa numa festa de independência aqui no Reino Unido? É a primeira vez. Eu acho que evento de género nunca foi feito aqui e eu acho a iniciativa boa. Eu sei que você vive ainda um pouco distante daqui, não é? Sim, sim, eu vivo a 120 km mais ou menos. Uma cidade pequena chamada Kingsling. Teve que fazer um grande esforço para vir até aqui conviver com os seus compatriotas. Sim, tive uma viagem de 2 horas de carro e só vou para cá da manhã de manhã. Tem familiares ainda em São Tomé? Tem os meus pais e irmãos. Mande lá cumprimentos para eles. Ok. Um beijo à minha mãe Alice, que já está velhinha. E o meu pai, Augusto Águas, os meus irmãos e o pessoal todo que me conhece. E beijo a São Tomé e Príncipe. Faz tanto tempo que eu não te vejo. Leila, carta já não tem valor. Leila, quero ouvir a tua voz. Leila, qual é a sua expectativa para a noite? Como é que está a decorrer a noite? Que a festa corra bem, que seja melhor que as outras que tem havido. É. Pelos vistos, não é a primeira vez que participa numa festa de São Tomé? Não é a primeira, mas acho que essa está melhor do que as outras. Em São Tomé, onde é que residia? Fruta a Fruta. Tem lá ainda seus familiares? Tem meu pai, meus irmãos, meus sobrinhos, meus tios, muita gente. Quanto tempo que reside aqui no Reino Unido? 1 ano e tal. É. Veio diretamente de São Tomé para cá ou de Portugal? Não, fui primeiro a Portugal. Porquê que veio para cá? Porquê que veio residir no Reino Unido? Sei lá, para estudar, não é? Porque o curso que eu quero fazer diz muito inglês. Sim. E porque também já tinha um irmão mais novo cá. Já agora mando lá cumprimentos para os seus familiares e amigos em São Tomé e Príncipe. Beijinhos a todos. São muita gente, não vou lembrar agora. Tá. Beijinho. Carla, está a gostar da festa? Estou. Não é a primeira vez que participa numa festa desta? É sim.
São Tomé Príncipe, está de parabéns para ti. É a primeira vez. Já agora tem familiares em São Tomé? Tenho, muitos. Mande lá cumprimentos aos seus familiares. Olha, mando um beijão, obrigada a todos os meus familiares, as minhas avós, em especial. É de São Tomé? Sou. Em São Tomé, onde é que residia? Sorry? Em São Tomé, onde é que residia? Chácara. Viveu, portanto, em São Tomé, na Chácara. É a primeira vez que participa numa festa de independência aqui no Reino Unido? É, sim, é a primeira vez. Como é que está a decorrer a festa? Está tudo bem, graças a Deus. Está a gostar do convívio? Estou. Está um pouco barulhento, mas está. Tá. Oportunidade quase que ímpar para encontrar alguns amigos. Desculpa? Oportunidade para encontrar alguns amigos. Sim, por acaso encontrei muitas pessoas conhecidas. Encontrei. Já viu cá algum amigo desses? Já vi. Já. Manda então cumprimentos lá para a terra, lá para os seus familiares. Beijinho a todos, aos meus familiares, minhas irmãs, meus sobrinhos, a todos. Mamãe. Está aí na festa da independência, qual é a sua expectativa para esta noite? Olha, isso começou bem, está a decorrer bem e penso terminar bem, porque nós também temos educação, né? Isso vai ficar fixe. Tem familiares ainda em São Tomé? Sim, tenho meus irmãos, tenho minha avó, tenho minhas tias, primas, amigos, parentes,
e penso estar com eles na próxima semana, porque na próxima semana eu vou para a base. Há quanto tempo é que já reside aqui no Reino Unido? Olha, assim, farei 7 anos daqui a poucos meses, 7 anos aqui em Inglaterra. Por que é que veio residir aí? No princípio vim estudar, mas as coisas não correram como eu pensava. Deixei estudo no meio, estou a trabalhar, arranjei família, mas está a correr bem. Penso continuar a estudar assim que vier de Santo Tomé. Mande lá cumprimentos então antecipados lá para os seus familiares. Sim, eu falei com eles ainda hoje, essa manhã. Eles estão bem, eles serão, já está tudo à minha espera. Os preparativos já estão ao máximo. Espero estar com eles dentro de menos que uma semana. Na sexta eu vou. Portanto, muitos cumprimentos para eles. Minha avó, meus irmãos, vocês ficam bem. Eu estou aqui, penso em vocês todos os dias. Eu vos amo e penso estar convosco daqui a brevemente. Minha expectativa é estar cá com a malta, conviver com a malta. Epá, é alusivo à festa de São Tomé e Príncipe, que é o 12 de julho. Os seus familiares estão todos em São Tomé? Sim, sim, todos os meus familiares estão em São Tomé. E outros estão em Portugal e eu estou cá em Lisboa com a minha esposa. Então veio para residir definitivamente no Reino Unido? Se eu vim para... Veio para residir definitivamente aqui no Reino Unido? Pá, não. Eu em Portugal, eu tenho uma vida lá mais ou menos estabilizada. Pá, por qualquer motivo do trabalho, minha esposa está cá, estava aí. Eu, pronto, vem cá de vez em quando, férias, para visitá-lo, ficar ali uns poucos tempos e regressar outra vez a Portugal. E o regresso a São Tomé e Príncipe, para quando? Pá, provavelmente em dezembro. Em dezembro. Manda então cumprimentos aos seus familiares e amigos em São Tomé e Príncipe. Pai, mando um cumprimento para todos os meus familiares conhecidos em São Tomé, Água Porca e Herodores. Sejam felizes. Está a gostar da festa da independência? Está fixe, mamo, está fixe. A festa está boa, gostei do ambiente, rever os santomenses todos. Pessoas que eu não vi há muito tempo, está a ver? Está bom, gostar da festa, está a gostar. É a primeira vez que participa numa festa destas? Não, a primeira vez não. Houve uma que foi realizada em Acne. Eu estava lá, está a ver? Mas essa aí está um pouco mais organizada, gostei. Está muito boa, Você está cá a residir há quantos anos? Estou cá há 7 anos. O que é que faz aqui no Reino Unido? Ah, eu trabalho, estudo, terminei agora a faculdade, também trabalho, né? E para quando pensa regressar a São Tomé e Príncipe? São Tomé, em princípio, para este ano queria estar lá, mas não vai ser possível. Mas para o próximo ano, se eu estou lá. Já comecei a reservar o meu bilhete, vou lá para, não com perspectiva só de passear, mas ver o país, estudar as oportunidades que o país tem para mim como jovem santomense. E um dia tenho a esperança de regressar. Em São Tomé residia onde? São António. Tem lá ainda familiares? Ah, tem lá, meu pai está lá, tem outros familiares lá, primos e tal. Manda então lá cumprimentos para eles todos. Manda um cumprimento para todos os santomenses que estão lá, para o Dio, o Vavá, o meu pai Barreto e todas as pessoas lá, os familiares conhecidos.
a gostar da festa? Estou a gostar da festa, é do nosso país, eu tenho saudades disso tudo. Já há 10 anos, 11 anos que não participo em nada de São Tomense, mas é pela primeira vez e estou a gostar. Os seus familiares ainda estão em São Tomé? Alguns, tem alguns lá, tem maioria em Portugal, também tem cá muitos familiares cá em Londres, quer dizer, na UK. Estamos cá na luta. Mande lá cumprimentos para São Tomé e Príncipe. Olha, um grande abraço, saudade, olha, é muita saudade mesmo que eu tenho. Ninguém pode calcular a imensidão de saudades que eu tenho daquele país, daquele povo, daquela terra, daquelas frutas, de tudo, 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 tudo que tem lá. Tenho saudades, mas que eu vou voltar. Neuza Paiva vive aqui no Reino Unido há quantos anos? Há 9 anos. 9 anos? Já sente uma britânica, né? Nem por isso. Não. Em São Tomé onde é que vivia? Desculpa? Em São Tomé onde é que vivia? Oco del Rei. Tem lá ainda familiar? Desculpa? Tem lá ainda familiar? Tenho os meus pais. O que é que faz aqui no Reino Unido? Estudo. Sim. Quando terminar os seus estudos, vai regressar a São Tomé? Ainda não sei, tenho que planear. Eu já tenho uma família, então uma coisa que tem que ser decidida conjunto. Manda lá então cumprimentos aos seus familiares em São Tomé e Príncipe. Um beijo a todos. Neide Vaz, está a gostar da festa? Muito. É a primeira vez que participa? É, sim. Está cá no Reino Unido há quantos anos? 2 anos e meio. O que é que faz aí? Eu trabalho e estudo. Para quando regressa ao São Tomé e Príncipe? Para ficar, não sei. Para ficar, não sei. Férias, não sei também. Os seus familiares ainda estão lá, sua mãe, seu pai? Não, pai. Manda lá então cumprimentos para o papazinho. Beijo, abraço e saudades. E muitas saudades vossas. Ok? Está a gostar da festa? Um bocado. Um bocado. Um bocado porquê? Que não está assim tão bom como parecia. É a primeira vez que participa? É. Está cá há quantos anos a residir no Reino Unido? Ah, 1 ano e meio. Só? Vivia onde antes? Em Portugal? Em Lisboa, sim. Por que é que veio cá para o Reino Unido? Melhores condições de vida e para mim para estudar, aprender a falar o inglês. Tem conseguido essas condições de vida melhores aqui? Sim, mais ou menos, sim. Já agora manda lá cumprimentos aos seus familiares em São Tomé e Príncipe. Ah, um beijinho e muita saudade. Para todos, saúde. Está a gostar da festa? Sim, boa, gastou. Já reviu aqui muitos amigos e amigas? Sim, sim, já. Muitos, imensos. O que é que faz aqui no Reino Unido? Estudo e trabalho. Sim. Já agora manda lá cumprimentos aos seus familiares em São Tomé. Ah, beijos e abraços, mães, pais, todos. Beijos. Em São Tomé vivia onde? Na chácara. Yes. A residir aqui em Londres há quantos anos? Há 6 anos. 6 anos e é a primeira vez que participa num ambiente destes. Já encontrou aqui muitos amigos? Já, muitos. Normalmente nestes encontros, de que é que vocês falam quando encontram pessoas que já não vêm há muitos anos? Perguntamos de São Tomé, falamos de São Tomé, muitas coisas. O que é que falam de São Tomé? Bem, saudade, tenho muita saudade. Já agora, para matar as saudades, mande lá cumprimentos aos seus familiares. Mando muitos beijos para minha avó, meu pai, meus familiares. Tenho muita saudade e vou voltar no próximo ano, se Deus quiser. Yeah.
importante, extremamente importante. É um momento de união, um momento de família. É o espírito de família. Eu falo por mim, que estou fora de Santo Meio há 40 anos. Hoje sinto que tenho Santo Meio aí. Vejo a alegria, a vontade de regressar. Mesmo há bocado estive a falar com colegas que disseram, eu quero regressar. Eu acredito, mas muito sinceramente, que os quadros vão regressar. Que em poucos anos estaremos em Santo Tomé para darmos a mão àquele país, para fazer daquele país um grande país. Que bem merece. Estando fora de Santo Tomé há 40 anos, ainda tem lá familiares? Tenho mãe, está viva. Tem mãe, tem viva, tem irmãos. Quando posso vou lá, só fui lá 3 vezes. Faço dias lá e se decorar bem para o ano. Em São Tomé residia onde? Nasci no Hospital do Dr. Oliveira Salazar, desculpem. Cresci na chácara e saí da chácara. Saí com 17 anos, tenho 57. Já agora mando lá cumprimentos aos familiares e amigos? Ora, mando cumprimentos à senhora Nené da chácara, que tu conheces tão bem. O Zé Ludovino, que é meu irmão, o Manel, que é juiz, toda a gente conhece, os Braganças, tem o Vido, o Isaac, o André, muita gente, é muita saudade. Eu neste momento estou tão emocionado, porque eu não esperava encontrar uma coisa igual a esta. Está uma unidade tremenda, o povo está eufórico para regressar. Queremos regressar e vamos regressar. Eu sei que eu vou regressar. Flávio Costa, está cá em Londres, um homem habituado a estas festas da independência. 37, muitas, né? Saudades, não é? 37. Muitas saudades. Ah, pá, de maneira geral, sim. São 37 anos de independência, pá, e sentimos-nos felizes, satisfeitos. É uma oportunidade de a gente aqui reunir-se familiarmente, né? É um convívio da comunidade santomense. Para nós é uma alegria, é uma oportunidade ímpar para a gente se encontrar, pá, e abraçar com esperança no futuro. Obrigado. Obrigado. Thank you.
está a decorrer a festa? A festa, estou a gostar da festa. A festa está bem confeccionada e eu estou satisfeito com o meu vivo Moniz há muitos anos, que não te vejo. Estou muito alegre contigo. Obrigado. Amigos e familiares em São Tomé, estão lá todos ainda, muitos? Epa, eu não sei, porque não fui lá já há uns tempos. Mas acho que estão. Mande lá cumprimentos então para toda a gente em São Tomé e Príncipe. E eu mando com muito gosto e alegria e com satisfação que nós todos vivemos bem no país estrangeiro que nos acolheu, que estamos cá no Reino Unido. E graças a Deus, muito obrigado. Uma angolana na festa de São Tomé, está a gostar? Estou a gostar. É a primeira vez que participa numa festa de São Tomé? Não é a primeira vez, porque eu sou cunhada do Carlos Teixeira e já frequentei determinadas quando ela era viva. Está habituada a este ambiente de São Tomé e Príncipe? Sim, estou. O que é que deseja São Tomé e Príncipe? Como angolana, 37 anos depois, o que é que deseja São Tomé e Príncipe? Olha, tudo de bom. E já agora aproveito para enviar um abraço à minha irmã, Nete Barros, com muito amor e muita paz, muita felicidade. Obrigado. E ao povo santomense, um grande abraço. Que contem connosco, os angolanos, estamos de braços abertos para os ajudar. Estamos aí neste espaço com muita alegria e emoção a comemorar o 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe no Reino Unido. Vamos então, uma vez mais, tentar saber como é o seu nome. Paulo Jorge Mubarreto. Paulo, como é que está a decorrer a festa? A festa está maravilhosa, estamos aqui a dar o nosso contributo pelo 37º aniversário de São Tomé e Príncipe com muita alegria. Que seja o afirmar o nosso passo como nação, possamos caminhar. Calma! Será como afirmar de uma nação que seja um passo dado com muita alegria e muita certeza. Só!
Você reside aqui em Londres há quantos anos? Eu resido em Londres há 2 anos. Gosta de ver cá? Gosto. Preferia estar em São Tomé, mas as condições fizeram que eu viesse aqui a Londres. Mas também não estamos mal. Temos aqui a nossa gente. Estamos a trabalhar. Eu faço parte também da associação que ajuda a organizar a festa. E essa é a forma de darmos o nosso contributo para São Tomé e Príncipe. Como é que está a decorrer o ambiente? O ambiente está a correr acima da expectativa. Estávamos à espera que fosse uma coisa assim um bocado mais pequena, mas pelo visto o povo santomense está a aderir aqui à festa da comunidade. Está muito bom. Tem familiares em São Tomé? Ainda tenho bastantes familiares em São Tomé, ainda tenho bastante. Mandem então lá cumprimentos para ele. Pá, cumprimentos a todos os meus familiares, em principal ao meu irmão, primo Danilson, que voltou para São Tomé recentemente, as minhas tias, os meus primos, minha irmã, todo mundo, um abraço grande aqui, hein, do Didi. É isso mesmo, e como veem, estamos aqui neste ambiente de festa, com muita música, e agora estamos a ouvir a Puita, a música das Ilhas Maravilhosas, onde centenas de jovens que estão aqui presente, dançam com muita alegria. Vamos então ver aqui como é que a Puita faz parte da nossa cultura além fronteiras. Que balança que se pode fazer? Muito bom, correu excelente. Posso dizer melhor que o ano passado. A aderência foi muito boa. Eu acho que temos o dobro do número de pessoas que apareceram comparando com o ano passado. E pronto, fui falando com as pessoas e elas gostam. E isso é um incentivo bom. É uma garantia que o próximo ano a Casa de São Tomé faz questão de realizar outra festa da independência. Sente que a comunidade está mais unida?
Hoje sinto, sim, porque, pronto, vi colegas minhas que, norma geral, não gostam de participar em situações como estas, mas hoje fizeram questão de vir, estão a divertir bastante, estão a dançar, jantaram, gostaram, é um sinal que as pessoas já estão a aceitar mais. E sabe que também o tempo em Londres não ajuda muito, porque é muita chuva, é muito frio, e já ultrapassamos isso, como viu o dia de hoje, e viu que a casa está cheia, então isso quer dizer que as pessoas gostam, e gostam de Catar. Eu só tenho que agradecer, a Casa de São Tomé só agradece imenso a vossa presença e a todos os participantes hoje à noite. A comunidade de São Tomé está animada, muita festa, muita alegria no coração desses jovens e adultos que vieram para cá festejar o 37º aniversário da independência de São Tomé e Príncipe. Vamos a isso que vamos ver a seguir com estes jovens, todos animados, em ambiente de festa, muita festa. Desde 1993, que o Banco Internacional de São Tomé e Príncipe está presente na vida dos são-tomenses. Hoje mudamos, mas sempre a pensar em ti. Sempre a pensar no amanhã. Por isso investimos no seu futuro, dia após dia. Colocamos nas tuas mãos as melhores soluções. Inovamos para que possas contar sempre com o teu banco. O nosso banco. Banco Internacional de São Tomé e Príncipe. Desde sempre. Para sempre. Nós por lá. Magazine de informação dos São Tomenses na diáspora. É um veículo de mensagem, um veículo de diálogo. Nós por lá. Reportagem de Jerónimo Nunes e realização de Nilton Medeiros. Nós gostaríamos de, mais uma vez, saudar a iniciativa, encorajar e, de facto, que não parem. Nós por lá. Todas as quartas-feiras, na TVS. Televisão de todos nós.